Seja muito bem-vindo ao Sonar aqui, galera. Bem-vindos de volta a mais um episódio de Europa Universalis 4 aqui jogando com o Navarro. Bora pra jogatina. Galera, vou pedir pra você se inscrever, deixar aquele like, se inscrever no canal e ativar o sininho, ficar por dentro de todo o conteúdo que eu sempre trago pra vocês. Não esquece que aqui na descrição tem um link pro meu canal de programação. Se você tem interesse em começar a programar, cara, dá uma olhada lá, tem muito conteúdo legal. E além disso, dá uma olhada nesse site aqui, que é o site onde eu disponibilizo a minha turma fechada ali, onde eu te ensino do zero, total zero, até se tornar um programador profissional, tá? Se você tem interesse nisso, cara, eu trabalho desde 2002 com desenvolvimento de aplicações, sou doutor em ciência da computação, sou... tenho bastante conhecimento nessa área, tá certo? E se você tem interesse em se tornar um profissional de verdade dessa área, dá uma olhada aí, se inscreve lá na lista de espera, que assim que eu abrir as matrículas novamente, você vai ser o primeiro a ser avisado, tá certo? Galera, é o seguinte, nós temos problemas aqui, tá? Daqui a pouco a gente tem que declarar guerra na Escócia, não vai ter outro jeito, a Escócia saiu liberando outros caras aqui e tudo mais. Então, Escócia eventualmente vai entrar em guerra comigo, tá certo? Isso aqui é um problema pra mim, só que eu vou ter que envolver a França em alguma guerra. E esse trabalho de envolver a França em alguma guerra não é um trabalho, digamos assim, exatamente simples, tá? Inclusive, deixa eu ver aqui. Cara, menos 100 pra França se envolver em qualquer guerra. Bem difícil dela se envolver. Aqui seria menos 79. Quem são seus inimigos? Só pra me lembrar. Commonwealth, Áustria e Otoderps. Então, menos contra o Otoderp. Se eu fosse declarar essa guerra aqui, a chance também de você se envolver é bem pequena. Então, vai ser bem complicado manipular a França o suficiente pra que a gente consiga declarar essa guerra aqui na Escócia, tá? Mas eventualmente eu quero declarar essa guerra aqui na Escócia sim, tá certo? Então, isso aqui é uma das coisas que eu queria marcar. Outra coisa que eu quero fazer é juntar meus navios aqui pra gente... Eu posso prolongar essa guerra aqui um pouquinho? Poderia, não é uma ideia. Cara, tanto faz, na real. Deixa eu ver como é que tá esse exército aqui. Esse exército aqui já tá bem, né? Pode declarar essa guerra aqui. Você tem líder? Na real, não. Então rola um líder aqui pra você. Agora tem. Eu posso declarar essa guerra aqui com o Tite, Dor e outros caras vão vir. Interessante. Vamos declarar essa guerra aqui. Com pontos... Acho que é tranquilo, na real. Vou começar a expandir para essa região aqui, galera. Vou ser muito sincero. Vou expandir para essa região aqui. Ela tá vindo pra onde? Acaba que eu tenho que prestar atenção no que tá rolando aqui, né? Ok. Consolidante aqui. O cara já correu gritando. Cara, deixa eu queimar... Deixa eu queimar essa região aqui. Vou fazer isso aqui rapidinho. Tem algum líder sobrando? Não tem. Ah, porque o líder tá aqui. What the hell? Bastante dinheiro. O Todorf declarou guerra em Ajan. O Otoderps tá expandindo agora pra cá. Uau, os Otoderps vão ficar grandão, velho. Os Otoderps vão ficar grandões. Inclusive, quanto manpower? 154, 305k de exército. Eles pegaram ideias ofensivas? Meu Deus do céu. Vai ter muito exército esses caras, velho. Sinceramente, acho que o melhor a se fazer é declarar a guerra nos Otoderps quando eles perderam o Luke Nation. Senão vai dar muito trabalho. Vou pegar esses caras aqui e trazer pra cá. Na real, os navios de transporte ficam. Eles vão pra cá. Vou bloquear essa região aqui. Pronto. Bloqueando essa região aqui, a gente faz essa siege aqui mais rápido, né? Exato. Então, aqui eu posso pegar Settler Increase. Vamos pegar. Tem por que não pegar. Na real, até tem, mas whatever.
Esse cara aqui, ele tá próximo de aceitar o que eu quero. Provavelmente está... Ah, falta isso aqui também, né? Essa siege aqui acontecer. Aragoneses, nobres, rebeldes. Velho, eu vou ter que dar um jeito nisso aí, porque senão vai dar ruim. Eu acho que isso aqui me tira... Tira a nossa relação. Isso aqui é ruim. Porque eu não tenho navios por aqui agora. Isso é bem ruim. Eu tenho espaço? Não tenho também. Velho do céu. Deixa eu fazer alguns cogs aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mas aí depois eu vejo o que eu faço. Vamos ver se eu acho essa galera aqui. Esse de Urbino. Acho que esse cara já se entrega, não já? Já. Ok. Então vai ser isso aqui mesmo. Consigo pegar mais dinheiro? Na real, até consigo. Beleza. Thank you. Acho que é isso. Passar bem. Tá ótimo. Caramba, galera. Eu precisava fazer uma coisa. Esqueci, tá? Antes de fazer esse tratado de paz, eu precisava ter chutado esse cara aqui, ó. Porque ele é horrível. Mas eu esqueci completamente. Agora a gente paga o preço de ter esquecido, né? Todos venham pra Barcelona, por favor. Thank you. E a outra coisa que eu queria fazer, que eu também me esqueci, que era melhorar a relação aqui com o Roland. Eu quero tentar um Royal Marriage com eles. Por quê? Porque existe um mundo onde a gente coloca um herdeiro aqui, né? Existe esse mundo. Vamos aproveitar e deletar os galeões aqui. Deletar esses caras, porque daí eu abro espaço pra fazer navios de transporte. Aqui em Genoa, por favor. Ou no Destino. Destino me dá um pouquinho mais. Valência, talvez? Não. Aqui em... Cadê? Bordeaux. Bordeaux um pouco melhor. Vai lá em Bordeaux, então. Veneza não é um rival válido mais. Basicamente, eu não tenho rivais mais, né? E aí? Ah, preciso que isso aqui caia. Come on. Ok, caiu. Esse cara daqui. Pegamos, ok. Essa sede aqui rapidinho. What? Já tem 4 navios? Ruim, né? É bem ruim. Véio do céu. Aparentemente, navalmente falando, estamos uma porcaria, né? E aí? Meu horizonte está um pouquinho alto. Minha guerra é do outro lado ali. Deixa eu vir pra cá. 2, 2, 3, 1, líder. Vai se tornar meu general. Não queria não, obrigado. Será que eu consigo invadir aqui? Come on. Demora. Tá vindo? Eu acho que tá. Ele não vai me deixar fazer esse embarque aqui, não. Filho da mãe. Chega ali que dia? 13 de junho. Ele tá zoando que eu saia. Eu chego. Oh, fuck. Eu consigo parar esses caras aqui, né? Ok, a gente vai parar esses caras aqui. Depois a gente faz o que tem que fazer. Dia 19. Dia 20. What?
Dia 24 e dia 19. Pera, what? Esse cara ficou? Ah, ele ficou pra batalha, ok. Não deu certo. Nossa, deu mais ou menos. Os caras só vão ficar lá em julho. De local tax. Meus navios estão tomando uma surra. Nossa. Velho do céu. Eu poderia suicidar esses navios aqui para conseguir fazer a invasão. E seria ruim. Do contrário, eu não vou conseguir, né? E na real, nem acho que eu aguento muito tempo aqui. Dia 15 de julho. Não, chega lá no dia 9 de julho. No dia 12. Caramba, por muito pouquinho. Velho do céu, why? É ruim. Preciso correr daqui o mais rápido possível. Isso é bem ruim. Consegui pegar um, não consigo pegar tudo. E grana e Warhap, talvez. É o que daria pra fazer. Eu declaro guerra nesse cara. Eu tô em Kutai. Esse cara aqui. Daí dá pra pegar ele e assim vai, né? Mas é isso. Então pega aqui. Grana. War Reparation, talvez. É, não dá pra pegar War Reparation, mas só isso aqui. Desde quando esse cara tem tanto navio, né? Fala sério. Eu deveria ter trazido mais navios pra cá. Eu sabia que a gente ia ter esse problema aqui. Mas tá bom. É isso. Tchau. Passar bem. Thank you. Maldita guerra. Não consigo transformar essa província em core? Você tá zoando. Sério isso? Velho, eu tenho uma província aqui do lado. Cadê? Tem uma província aqui, velho. Será que é sério isso? Que coisa. Vou colocar você, vai proteger comércio lá no English Channel. Em Bordeaux. Pode ser em Bordeaux. E você, vamos converter aquilo lá então, já que a gente não tem tanto por onde escapar, né? É isso. E eventualmente a gente declara a guerra aqui embaixo. Que a gente conseguir finalizar essa província aqui. A colonização daquela província. Aliança de Savoy? Não. Até porque eu quero declarar guerra em você, Savoy. Sorry. Ah, eu esqueci. Tem que tirar. Tem que lidar com aquilo ali, né? E de preferência eu deveria separar meu exército aqui. Velho, isso é o que eu tô fazendo da minha vida. Vamos lá. Metade pra cá. Metade pra cá. Metade pra cá. Metade pra cá. Tranquilo. Metade pra lá. Pra cá. Vem pra cá. Na verdade, até vem aqui pra cima. Esses aqui são meus navios de verdade. É, meus navios de transporte ainda não estão prontos. Então não tem o que fazer. Eu consigo vir aqui? Não. Só que esse cara resolveu sair daqui, isso não é ruim. Vou ter que ajudar esse cara. Quem tá bravão? Tlemcen? What the hell? Why? Por que Tlemcen ficou bravão, cara? Não entendi, não. Preciso de navios de transporte aqui.
E eu preciso de navios pesados. Preciso de muita coisa. Royal Merchant Lands, não, ok. Preciso setar inimigos. Agora é essa a questão, né? Otomanos eventualmente vão ser meus inimigos. Não tem muito que a gente possa fazer, né? Eu preciso declarar essas guerras aqui. Pra Castela e tal. Tem que pensar só a melhor maneira de fazer isso. Porque aqui significa guerra contra a Castela também. Guerra contra Portugal significa guerra contra a Castela. Vou trazer esse cara pra cá. E você vem pra cá. Tem algum líder sobrando? Não tem, ok. Então é isso. Como que tá meu arma profissionalismo? Eu não me lembro. Vou clicar aqui. Consigo? Consigo, na real, consigo. Ótimo. Vou clicar, já tá com 50%. E aí? Como que tá o arm profissionalismo? 40%, ok. Preciso subir um pouco mais ainda. Vou posicionar esses caras. Aliança da Áustria. A Áustria nem é tão ruim isso, tá? Mas não. Já consigo fazer o Royal Merge aqui. Vamos fazer. E vai que a gente coloca uma coisa ali, né? Nortúndria tá mandando aliança. Vou mandar também. O que aconteceu? Meu rei não morreu. Não entendi. Tá. Otomanos vão ser meus inimigos. Próximos inimigos declarados. De alguma forma, nós estamos na frente do otomano, mas não por muito. Nós estamos com tech 14. Otomanos tech 14 também. Full 14, né? De alguma forma. E... o restante ali eu realmente não quero fazer como inimigo por enquanto. E a GB tá ferradíssima. Vamos declarar rivalidade e tal. Trazer esses caras pra cá. Eu realmente preciso declarar essa guerra. Aqui seria melhor, mas aparentemente não tem o que fazer. Onde que são esses lugares? Onde são essas colunas? Deixa eu olhar aqui, pessoal, só um segundo. Bom, galera, tava olhando umas possibilidades aqui. Antes de mais nada, vamos lá. Deixa eu vir aqui em... Milão. Vou dar Grand Province. Toma Parma pra você. Ok, maravilhoso. Pode ficar com isso aí. Tá ótimo. Quanto que eu tô pagando nesse cara nível 3? Cara, esse cara é nível 1, na real. O cara nível 3 custa 9 ducados. Por que que eu não tô usando? Um cara nível 3? Não sei exatamente porquê. Não tem porquê. A gente quer esse cara nível 3, ok. Beleza. Moral of Arms. Eu tenho National Manpower. Não consigo evoluir ele. Eu conseguiria evoluir esse cara. Quero eu evoluir isso aqui. Eu acho que não tem necessidade. Posso juntar uma grana pra trocar esse Global Tariffs. Isso aqui dobra, né? E fora que dá Monthly Autonomy Change. É, nós queremos aquele... aquele bagulho ali. Legal. Eu realmente tenho que ajudar esse cara aqui, porque ele tá ferrado, né? Ele vai acabar se convertendo, que seria bem ruim. Aqui estão meus navios quase prontos, ok. Eu vou precisar posicionar você... aqui. Isso aqui vai ser problemático. Mas deixa eu fazer isso. Eu tenho uma ideia melhor, galera, do que declarar a guerra contra Portugal já, tá? 3-1-3, meu Deus, velho, cara, horrível. Dá pra me dar um líder decente? Por favor. Tipo, não é tão difícil, imagino. Não deveria, pelo menos. Vou levar esses caras pra lá. Navios começando a sair aqui. Não. Vocês vão pra cá, por favor. Beleza. Beleza. E
110 regimentos com aquele cara ali. Leon Particulares. Vamos lá, dá um jeito neles. Jeito neles. Na real, você pode vir aqui pra Cults. Galera, vem pra cá também. É isso. A gente vai dar um jeito naquilo ali. Mais grana. Gressory Fleet. Mais isso aqui. Vou pegar esse Advisor a mais aqui. Pegamos também um negócio de converter cultura. Mas principalmente pegamos o Naval Leader Fire. Que não é grandes coisas, mas tudo bem. Loyal Subjects é muito bom. Os 60 pontos diplomáticos, definitivamente isso aqui. E nós vamos integrar Aragão dessa maneira, né? Em teoria. Certo? Cadê? Chique. Thank you. Legal. Tem navios. Nossa, eu preciso organizar um monte de tranqueira agora, né? Que o que? Isso aqui é um barco. Vá pro. TG Comércio em Bordeaux. Véi do céu, isso aqui vai dar um certo trabalho. Ah, eu tenho que desativar todos esses editos. Pessoal, deixa eu fazer isso aqui rapidinho, porque isso aqui vai demorar um pouquinho. Eu tenho que desativar os editos aqui que eu tinha esquecido, tá? Bem que eu olhei isso aqui. Já volto, só um segundo. Antes, galera, eu quero mostrar uma coisa pra vocês. A gente tá fazendo 17 Ducatos, tá vendo? Agora eu vou desativar e daí a gente já volta nisso aqui. Bom, pessoal, o grande problema de eu ter feito isso foi que a gente perdeu o Spy Network aqui, nos dados papais, que agora eu preciso construir ela. Ah, que porcaria. Tudo porque eu não quero envolver Portugal nessa guerra aqui. Basicamente por causa disso. Então, deixa eu me reorganizar aqui. Tô trazendo essa galera pra lá, deixa todo mundo se reorganizar. Eu preciso lidar com isso aqui, de alguma forma. Ah, eu consigo. Não consigo. Ah, tem você. Tá, acho que você é o suficiente. Vem pra cá. E daí vocês vêm pra cá. É isso. Eu acho que vai ser o suficiente. Deixa eu pegar um bom líder aqui. Quem que tá atribuído aqui? É o 344. 344. É, você. Vamos atribuir você pra cá. Eu acho que isso vai ser o suficiente pra gente brigar aqui. O cara aqui é ruim. Não queria atacar naquela região, seria ruim. Continuar convertendo coisas aqui. E aí, conversões acontecendo de novo. Quanto grana eu estou fazendo nesse momento? 20 ducatos. Tá bom, não, foi, não ficou tão ruim não. Pensei que eu ia perder mais dinheiro. Só que meus limites, eles aumentaram muito. Porque eu peguei toda essa região aqui pra mim. Eu tenho um problema agora, galera. Deixa eu até mostrar pra vocês. Eu estou acima do meu Governing Capacity, tá vendo? Stab Coast, Advisor Coast, Improve Relations, Expansion, Administrative Efficiency, enfim. Um monte de coisa ali ruim tá acontecendo agora por conta disso, tá? Como que a gente faz pra dar uma reduzida nisso? Bom, na real tem um jeito bem fácil, galera. Vamos fazer isso. Vamos conseguir algumas coisas aqui. Construir isso aqui em tudo quanto é lugar. Pronto. Aí vai me ajudar. Eu realmente preciso que esse cara saia daqui. Aparentemente ele não vai sair. Eu consigo acertar o time. 15 e 19. 1, 2, 3, 4. É 19 e 19, ok. Isso é o suficiente, não espero. De fato foi, ok. Agora tem essa galera aqui, Shift Consolidate. Eu preciso de mais um líder, pra ser muito sincero. A gente já tá com um líder a mais, não já? Será que não? Eu vou rolar um líder a mais aqui. Não é o ideal, eu consigo clicar aqui. Eu consigo ganhar um explorador. Isso aqui eu não consigo... Por causa da lealdade da galera. O que é ruim. Tem exploradora demais, sério? Antes tava faltando, agora tem um demais. Esse cara aqui. Deixa eu chutar ele. Cadê ele? Tá aqui, chuta ele. Tem que o... Vamos rolar um líderzinho aqui. Será que eu não tô gerando muitos pontos pra fazer isso na real?
Agora seria um ótimo ponto a gente tentar declarar guerra nos Autoderps, né? Seria um ótimo ponto, galera. Inclusive, deixa eu ver uma coisa. Os Mamelucos ainda existem aqui embaixo. Adoraria fazer os Mamelucos de vassalo. Galera, é o seguinte, eu preciso pensar um pouquinho, tá? Eu vou encerrar esse episódio. Vou encerrar esse episódio e pensar nos próximos movimentos aqui, porque eu posso fazer um movimento grande aqui neste momento, ou eu posso ter que dar uma segurada. Vamos ver aqui o que eu vou fazer. Mais prazer ter vocês comigo, aquele abraço, Aka, e até a próxima. Tchau, tchau.